Nunca desisto de procurar uma Cotel. Nos palheiros, basta espalhar, há sempre Cotels. Procure nos armazéns, nas garagens dos avós, dos bisavós, vasculhem. Normalmente há sempre basta palha, sei lá. Nunca desisto de procurar uma Cotel. Há sempre uma Cotel à vossa espera. Sei lá, às vezes há horas só. Olha aquilo, eu não vos disse. Vocês nunca desistam. Há sempre uma Cotel.